momento bastante assustador, porque foi em termos ainda de pandemia, numa fase final de confinamento, em que nós já podíamos começar a viajar um bocadinho, e numa estrada no Alentejo, vinhamos de noite, numa estrada sem luz, numa nacional sem luz nenhuma, e portanto vinhamos relaxados, e era de noite porque as nossas filhas vinham a dormir, que é a melhor maneira para ela, para viajarmos com elas a descansar, que é uma viagem longa. E portanto, quando eu reparo que tenho os javalis à minha frente, porque ainda por cima eles são escuros, não refletem, e a passar numa estrada preta não se vê tão bem, e depois eram duas filas de javalis, uma família inteira, mas eram para aí uns 15 à vontade, de um lado ao outro, e portanto, com a velocidade que tenho e fazer uma curva tão apertada para conseguir desviar um javali, podemos nos despistar nas bermas. Portanto, não vai ser opção, vou ter que ir em frente. O meu pensamento foi travar ao fundo, como é claro, e enquanto estou a travar, escolher exatamente como é que eu vou bater com o carro. E, portanto, ao bater de lado, podemos capotar, porque vai ser uma pancada grande, e a minha reação foi, ok, vamos bater com as rodas direitas, e mesmo antes de bater, tirei o travão, e isto depois tem tudo a ver com a parte física, e muito técnica que nós temos, que é, se nós travarmos, o nosso carro está assim, o carro baixa. E eu mesmo antes de travar, tirei travão e acelerei, que é para o carro levantar, e passamos por cima dos javalis, o carro saltou, com as mãos bem firmes, e partiu o carro todo à frente, e foi uma pancada mesmo muito grande. Ficámos exatamente na nossa faixa de rodagem, os cintos ficaram super apertados, a minha mulher ficou com uma nódoa negra nos cintos, eu também senti isso, as nossas filhas tinham uma cadeira de bebé muito boa, em que elas apenas acordaram, nem sequer choraram. Foi assustador, porque podia ter sido muito pior, porque se nós tivéssemos ido para umas bermas e quer ter capotado e não conseguimos responder e falar e pegar no telefone, e as coisas podiam ficar muito piores, porque nunca ninguém nos conseguiria ver, principalmente em tempos em que não há muita circulação na estrada.